Dizem que, nos pátios de Jerusalém, quando o vento girava entre a muralha e as tendas, a dor dos pobres se enroscava nas canções de um pastor feito rei. Entre essas canções, o Salmo 10 ergue-se como um suspiro longo, uma pergunta que atravessa as eras: por que te escondes, Senhor? Muitos o veem como irmão do Salmo 9, dois poemas que talvez um dia tenham sido um só, letras costuradas como um acróstico partido, a vida interrompida por guerras e noites sem resposta. Alguns atribuem a Davi, outros apenas a tradição que respira seu nome. O que importa, porém, é o sangue quente dessas palavras, escritas quando órfãos e viúvas se perdiam na poeira da cidade, e os soberbos afiavam a língua como espadas. Nesse cenário, o salmista vê a injustiça avançar, mas recusa a desistência. A canção insiste que Deus reina, e que o Messias, promessa acesa no horizonte de Israel, há de curvar o poder para erguer os fracos. O salmo começa com o punho fechado no peito. O ímpio, diz o poeta, persegue o humilde, se gaba de seu ganho e trama na sombra. Parece que Deus se mantém distante, e este parece é uma ferida aberta. No hebraico antigo, o clamor dos aniyim, os pobres de espírito e de recursos, sobe como incenso. A linguagem é concreta, olhos espiam emboscadas, corações tecem redes, bocas despejam imprecações. Há algo de inquietante na precisão poética do mal, como se o salmista quisesse que cada leitor reconhecesse, sem dúvida, que a injustiça é real, numerável, com rosto e endereço. No entanto, no mesmo fôlego em que descreve a arrogância, ele pressente a fissura por onde entra a luz. Tu vês, Senhor, tu atentas. Gota a gota, o poema desloca o olhar do caos para o trono, porque o segredo do Salmo 10 é este: por trás do lamento, afirma-se um reinado. O Senhor é rei para sempre, proclama o poeta quando o coração quase cede. É o reinado que não se mede por exércitos, mas por cuidado. Tu ouves o desejo dos humildes, preparas-lhes o coração, inclinas o ouvido. O Messias, esperança dos profetas e saudade do povo, é a face humana desse governo, o rei que não se protege nos muros, que caminha nos becos, que conhece a língua dos órfãos e a sede das viúvas. A justiça aqui não é martelo de ferro, mas mão que levanta, e quando precisa, quebra o braço simbólico do mal, não para exibir força, mas para restituir o direito a quem foi esmagado. Assim, a poesia não mascara a dor, ela a atravessa, e do outro lado encontra o rei. A modernidade, tão cheia de telas e ruídos, repete em outras cores a mesma cena. Bancos de dados registram desigualdades, fronteiras erguem-se como antigas muralhas, e os arrogantes ainda se gabam de ganhos. Muitos perguntam: onde está Deus quando as redes, invisíveis e frias, capturam os mais frágeis? E o Salmo 10, antigo como a poeira do deserto, responde com a paciência do que viveu muitas tempestades. Deus vê. Deus ouve. Quando a oração nomeia o mal, ela desarma seu encanto. Quando a comunidade cria espaço para o clamor dos pequenos, a presença do rei se torna palpável como pão partilhado. O reinado anunciado não é fuga do mundo, é fermento. Começa no interior, onde o Messias forma em nós um coração firme. Espalha-se pelas escolhas diárias, palavra que defende, gesto que acolhe, coragem que se recusa a banalizar a dor. É um governo que não teme o tempo, que não depende do aplauso, que não pode ser comprado. Comparado a outras canções, o Salmo 10 tem o peso dos dias nublados. Não é o repouso sereno do Salmo 23, nem a fortaleza irredutível do Salmo 46. Fala antes a língua da vigília, como o Salmo 13 pergunta até quando, mas avança um passo ao afirmar com ousadia a realeza de Deus no meio da crise. Em contraste com o Salmo 2, onde o Messias é anunciado entre trovões, quebrando a vaidade das nações, aqui o reinado desce as vielas, visita tribunais tortos, recolhe lágrimas. E se o Salmo 72 sonha com um rei que defende o pobre e liberta o oprimido, o Salmo 10 dá a esse sonho nervo e ferida, mostrando a necessidade concreta da intervenção divina.
Junto ao Salmo 9, ele compõe um díptico, um louva, o outro lamenta. Juntos, ensinam que a fé não é um tom único, mas a harmonia de um coração que conhece tanto a festa quanto o silêncio. Há então um convite escondido entre as linhas: ora com honestidade. Dize a Deus a verdade do que vês. Nomeia teu medo, confessa tua ira, entrega teu cansaço, e faze isso como quem bate à porta de um rei bondoso. O Messias que carrega nos ombros a história humana, transforma o grito em caminho. Talvez o mundo não mude de imediato, talvez a injustiça ainda pareça vencer algumas batalhas. Mas, na contramão do desespero, o Salmo 10 nos ensina a pedir: levanta-te, Senhor. E nesse pedido, a alma encontra postura. Os olhos treinados pelo poema começam a perceber sinais do reinado nas bordas da vida. Uma reconciliação que ninguém esperava, uma criança protegida, um pobre defendido, uma consciência acordada. O humor suave da esperança retorna, como orvalho na madrugada. Ao fim, o salmista descansa sua queixa na certeza de que Deus não esquecerá do órfão, nem deixará sem resposta o suspiro honesto dos simples. A fé maturada na fornalha torna-se doçura. A justiça deixa de ser apenas tese e ganha cheiro de pão e azeite. E o reinado de Deus e do Messias, mais amplo que a fúria dos tiranos, mais fundo que a trama dos perversos, se revela como um rio que não cessa, lavando a cidade, limpando suas feridas, preparando um futuro em que ninguém ficará de fora da mesa. Que esta canção antiga guarde nosso passo. Que a pergunta que abre o Salmo 10 encontre, em nós, a resposta de quem confia. E que, ao sussurrarmos o nome do Rei, uma paz durável assente no peito, ensinando-nos a respirar com fé e a caminhar com leveza. Porque onde ele reina, o coração encontra casa. E, na casa de Deus, a paz e a esperança se reconhecem e se abraçam.